Insumos de qualidade, materiais, ferramentas e kits é na Passatempo Hobbies, links na descrição. E não se esqueça de deixar o joinha e se inscrever para ajudar o canal a crescer. No último vídeo, nós terminamos a pintura do tanque, mas agora temos que dar um detalhe a mais. Modelos da 1CG2 são bonitos, se bem feitos, mas em um diorama ou uma vinheta ficam ainda melhores. Fala, meus consagrados. Bem-vindos ao último vídeo da série e o primeiro vídeo do ano. E hoje, finalizaremos esse projeto de uma vez por todas. Eu estava trabalhando muito, então não consegui postar em 2021. Então, bora pro tanque! Este tanque em questão quase não tem ferrugem no corpo. Porém, é uma coisa bem comum em suas esteiras. Logo, efeitos de ferrugem e poeira são aplicados. Agora, o toque da camuflagem natural. Eu tenho que admitir, não foi uma tarefa fácil. De início, eu tentei com cola PVA, mas sem sucesso. Mas, cianacrilato foi um acerto e tanto. Ela endurece o musgo onde é aplicado e mantém o resto macio. E isso ajuda muito na pintura depois. Para os mais curiosos, nesse modelo na 172 eu usei musgo natural e sifon. Já na pintura, eu ajustei a modulação usando a Wet Blend, o musgo para ter um efeito mais natural, por assim dizer. Nesse ponto, podemos fazer mais claro ou mais escuro. Para a base, eu usei isopor do mais barato.
e essa pasta, mais fácil de usar para não deixar ele mais pesado, endurecer, para que eu possa utilizar a argila DAS. Essa combinação de ambos dá para fazer coisas incríveis. Para fazer um terreno mais realista, eu uso terra e areia, assim fazendo uma pasta para passar na base. Você também pode salpicar a areia por cima, pois irá ajudar a secar mais rápido e também a dar mais volume, como outras coisas. Assim que secar, é hora de colocar a grama. Existe um outro youtuber que ele usa uma técnica que eu usarei aqui. Eu estava curioso como eu me desenvolveria com ele, então eu vou tentar. A técnica consiste em aplicar o primer no terreno, chão, grama, folhas e por aí vai, e aplicar a tinta, fazendo uma modulação tanto no terreno quanto na vegetação.
agora o momento da verdade. Cara, isso é muito divertido. A modulação ajuda a harmonizar ainda mais. Também ajuda nos efeitos do chão, como grama coberta de terra ou barro. Eu não sei se eu posso dizer quem é, mas, cara, ele é um gênio. Está pronto. Dá uma olhada na finalização.